E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Gabriel Android, tudo bem com vocês? Eu tava devendo um vlog aí pro Matheus. Matheus Ceará? Mentira, Matheus. Ele não é do Ceará não. Ele é gaúcho. Mas eu resolvi fazer esse vlog agora então, né? É o seguinte. A coisa que é bem séria. O vlog, o título dele é Como Não Falar pro Seu Pai Que Você Vai Ser Pai. Entendeu? Então, há 3 anos atrás, né? Meu filho tá com 3 anos. Eu tava namorando, né? A moça, meu. É assim. Normal, né? Eu ia na casa dela, ela mora muito longe daqui, né? Da minha casa. Vixe, é longe pra caralho. Uns 20 km, mais ou menos. Né? Longe. E eu já conhecia ela, já, sabe? Já era amigo, mas a gente começou a namorar, né? Aí. Tá, né? Isso, como é que é, né? Aí ela engravidou, né? De mim. É lógico. Fiz até minha cara, fiz até parece com minha. Me parece muito comigo, só com uma versão um pouco mais morena. Mas é minha cara, meu filho. Igualzinho. E, tipo, ela engravidou, mas ela não fazia questão de contar pro meu pai. E, tipo, ela nem tinha visto meu pai, pra você ter a ideia. Meu pai nunca tinha visto ela também. Eu ia lá na casa dela, às vezes meu pai me levava lá na casa dela, mas nunca viu ela, não chegou a ver ela, a família dela, sabe? 3 anos atrás isso, tá? E. Que é isso? Barulho. Ah, os cachorros. E. Tá, foi passando o tempo, né? 1 mês, 2 meses, 3 meses. Eu continuava vindo lá, mesmo com ela grávida, né? Aí. Meu pai me levava às vezes, mas ela não via meu pai, ela não via meu pai não via ela. 5 meses, 6 meses, 7 meses, 8 meses, 9 meses. Né? Aí tá, meu pai nem sabia, né, que eu ia ser pai. E eu tava assim, tava desempregado. Eu lembro que eu tava desempregado. E. Ela tava me ligando, queria que eu fosse pro hospital com ela, né? Tipo. Mas ela sabia da minha situação, sabe assim, que eu tava assim, desempregado, tá? Não fazia questão, não. Eu nem fazia questão, né, de conhecer meu pai. Aí. Ela falou que ia pra mim no hospital, né, tá? E como é que eu ia? Assim, sem dinheiro, né? Aí eu fiquei aqui em casa meio apavorado, né? Meu Deus, eu nasci o menino, não vou falar bem, como é que eu faço? Aí eu tô lá no, eu fui no quarto, falei com meu irmão, eu pedi dinheiro pra ele, falei assim, ô, presta dinheiro aí, meu irmão mais novo. Me pegar um mototáxi. Aí, pra quê? Eu falei, ah, eu vou lá no hospital, meu filho tá nascendo. Falei pro meu irmão, putz! É, me emprestou dinheiro, né? Mas sim. Só falou um putz bem alto, né? Tipo assim, meu pai tava na sala tomando. Na sala, na copa tomando café. Aí tá, beleza, me emprestou dinheiro. Eu fui lá no telefone, liguei, mototáxi, né, beleza, tá mandando. Não tem como mandar mototáxi aqui, tá na rua, tá. Vai pra onde? O pessoal tava, né? Não, eles não perguntavam na época. Aí meu pai perguntou, onde você vai, de mototáxi, tá? É de manhã, né? Tipo, era de manhã cedo. Aí eu falei, eu vou no hospital. Ele foi, fazer o que no hospital? Eu falei, é que meu filho tá nascendo. Falei assim pra ele, né, desse jeito. Falei, é que meu filho tá nascendo. Ele, ah, tá bom, que? Deu um gritão, velho, assim, que? Como assim? Não sei o que, tá. Aí começou já a me xingar, né? Me meter os ferros, né? Não, não, não. Vai pra pistola, vai de mototáxi, não, eu te levo lá. Aí no carro foi falando um monte de coisa, tá? Me xingando, tá? Falando que a única coisa que dá cadeia no Brasil é pensão, não sei o que, coisa que eu nem pago pensão, né? Tipo assim, eu não sou casado com ela, não, mas a gente tá junto. Eu não pago pensão não, mas eu ajudo, né? Quando tem dinheiro assim, eu ajudo. Ah, compro comida pra ele, compro brinquedos, essas coisas. Aí tá, foi me levando, levou, xingando, metendo os ferros. Aí conheci ela lá. Beleza. Conheci ela lá e. Tá, né? E se encontrar, né? Aí. Fomos lá pra cima, lá na sala, né? Fazer. Ela ia fazer cesárea. Não queria fazer parto normal, não. Aí ela queria que eu entrasse, né? Tipo assim, na sala, né? Lá, sabe?
né? Já com a barriga, eu entrava de boa. Acho que eu não passo mal com isso, não. Não passo mal nem demais, não. Essas coisas, não. Aí o médico falou, o médico olhou pra minha cara e falou, não sei. O médico, tipo assim, falou, ah, esse cara vai passar mal lá, vai dar trabalho, né? Vou ter que atender ele depois, né? Pensou assim, né? Vou ter que fazer. Como é que eu parar o parto aqui pra atender esse rapaz, né? Tipo assim, né? Pensou assim. Aí, e era no horário de almoço, tava meio-dia, né? Tipo, eu tava morrendo de fome. Nossa, eu tava com a fome lá, lascada. Eu tinha tomado café. E ela queria, que queria que eu entrasse lá dentro, né? Aí eu perguntei pro médico, oh, vai demorar muito aí, assim, tipo, pra começar o procedimento que ela quer? É porque eu tô com fome, falei pro médico assim. E tem que almoçar, né? Essas coisas, meio-dia, né? Não, não, pode ir tranquilo, que depois a gente faz aí, tá? A gente... Aí eu saí com meu pai. A gente foi buscar a namorada do meu pai na universidade. Né? Universidade lá, que ela trabalha na universidade, né? Ela trabalha. Aí chegamos lá, fui dar a notícia pra ela, né? Falou assim, namorada, né? Não é casado, né? Com ela. Falou assim, você vai ser vó, falou assim pra ela, né? Tipo assim, o pai chegou falando que você vai ser vó. Ela falou, não, a Mel tá grávida? A Mel é minha cadela, né? Que ela gosta muito de cachorro. Ela é apaixonada com cachorro. Falou, a Mel tá grávida? Eu falei, que Mel, que isso? Eu com você, pai, minha namorada engravidou. Ela não acreditou de jeito nenhum, sabe? Que tipo, eu ia ser pai. Ela falou, para de brincar, senhor. Não sei o que, tá me enchendo o saco lá. Não, para de brincar. É mais fácil a Mel ter filho do que você, falando assim. Eu falei, a Mel é uma poodle, né? A Mel é uma poodle, cachorro, a cadela poodle. Aí eu, não, tá doido, tá me tirando? Aí a gente foi almoçar com ela, beleza. Aí fomos almoçar, tá, almoçando no restaurante lá. Na hora que voltamos pro hospital, meu filho já tava já naquele berçário, né, berçário. Daí a minha mulher foi me encher o saco, falar que eu não fui no parto. Eu falei, mas o médico falou que eu podia sair pra almoçar. Falou, não acredito que você tava almoçando enquanto nosso filho nasceu. Eu falei, fazer o quê, né? Fui almoçar, ué. Tava com fome, porra. A fome manda mais em mim do que tudo, você sabe, né? Como é que é? Minha fome é infinita. Eu sou magro de ruim. Porque eu como pra caralho, mas engordar, eu engordo nada. Ficou brava comigo, velho? Não. Falou, ah, se eu não tivesse anestesiado aqui, eu te dava umas porradas. Eu falei, ah, tá, não tenta sorte. Não, tô comendo, tô tomando café. Aí fui lá, vi ele. Cara, cara de joelho, sabe? Que nasce tudo igual, já viu? Todos recém-nascidos, tudo igual, velho. Tem uma cara. Cara de joelho, que é a cara amassada. Ficou, tipo, na água há muito tempo, sabe? Tudo enrugado. Feio pra caralho. O cabelo dele é lisinho, nasceu branquinho. Aí depois ele ficou um pouco moreno, mas o cabelo dele ficou ruim, que nem o meu. Tipo assim, né? Aí é minha cara. E até lá, é 3 anos agora meu filho tem, Davi. E viciado em jogo também, que nem eu. Olha meu cotovelo aí, ó. Ah, é uma boa oportunidade de mostrar meu cotovelo. Tá vendo isso aqui? Cicatrizes. Em outro vlog eu vou contar o que aconteceu. Vem essas cicatrizes aqui no cotovelo. Tomei 20, 23 ou 24 pontos no cotovelo, né? Foi 24 pontos no cotovelo. Aí eu não sinto nada. Pode beliscar. Eu grampei meu cotovelo. Às vezes eu dou uma grampeada. Eu já grampei meu cotovelo esse aqui, né? Que não sinto nada. Perdi a dor nele, né? Tipo, não tem mais. Como é que se diz? Receptor de dor. Não tem nervo nele. Tudo ferrado. É, pode grampear ele que eu não sinto dor. Então é isso aí. Foi assim que. É assim que vocês não devem contar para os pais de vocês que vocês vão ser pai. Viu? Para a mãe pode contar. Pro pai não. Pai nunca entende. É difícil. Falou, valeu, fui.